Estamos no ar então, muito bem, muito bom dia a todos, você que é aí que nos acompanha aqui no nosso podcast executivo, muito obrigado já. Hoje, gente, a gente vai ter um bate-papo muito bacana com dois convidados que já chegaram aqui e a gente vai começar a falar hoje sobre uma questão muito bacana e que com certeza tem estado nos últimos dias na boca da galera, que é o mundo das lives. Antes de mais nada, gostaria de dizer que nós estamos aqui ao vivo, direto do Centro Histórico de São Paulo, aqui no estúdio da Ação Filmes, com o nosso podcast executivo. Seja muito bem-vindo, seja muito bem-vinda. Não se esqueça, você que nos acompanha pelo Facebook, pelo Instagram, também pelo YouTube, manda sua pergunta, viu? A nossa produção já está ali preparada para mandar aqui as perguntas para você participar. O que você quer saber sobre o mundo das lives? Estou aqui com dois especialistas que sabem tudo do assunto. Fábio Angelini, embaixador da Blackmagic no Brasil. Para você que não entende, vamos explicar. A Blackmagic é uma marca australiana de produtos para o audiovisual. O Fábio vai explicar já melhor sobre isso para a gente. Muito bom dia, Fábio. Obrigado pela presença, viu? Bom dia. Nós que agradecemos a oportunidade de estar participando de mais uma live, né? Legal, cara. Prazerão estar aí. E também compõe a mesa aqui, nesse bate-papo bacana, o Renan Alves, engenheiro técnico da Abracadabras. Ele já vai explicar também quem é a Abracadabras. Renan, muito bem-vindo, meu irmão. Muito obrigado por receber a gente aqui e dar essa oportunidade para estar apresentando para vocês esse mundo da live. Que é. Legal, vamos começar então. E você que tá aí que nos acompanha mais uma vez, ó, manda sua pergunta no Facebook, no Instagram, no YouTube, sinta-se à vontade. Então a gente vai começar aqui com o Fábio, que tá ali no cantinho. Fábio, fala um pouco pra gente dar um início aí, conta pra gente quem é a Blackmagic. Blackmagic, olha, hoje a Blackmagic Design é a marca que mais cresceu ou ainda cresce no mercado audiovisual. Porque ela tem uma filosofia muito legal, que isso vem do dono da fábrica, que é entregar para o mercado alta qualidade com baixo custo. Então eles trabalham dessa maneira, assim, eles pensam, a filosofia que é muito legal, que é: se eu posso entregar esse produto com alta qualidade para o mercado que não precisa gastar tanto, a gente vai ter mais material de alta qualidade, né? Mais produções de alta qualidade, com equipamentos que estão cada vez evoluindo mais. Então a Blackmagic Design, ela cresceu muito. Até eu brinco também que nesse momento que nós passamos, antes agora dessa pandemia, mas um momento de crise econômica, Brasil, o mundo todo, a Blackmagic cresceu. Enquanto as outras marcas todas estagnaram, a galera não tinha mais o poder para investir tão alto no equipamento, a Blackmagic vai e lança um equipamento de baixo custo. Eu até trouxe dois aqui, que tem, é para mostrar aqui esses exemplos, né? Eu tava olhando essa câmera aqui, gente. Olha, eu com essa câmera ela aqui, é bem eu legal, acho, né? Dá uma olhada aí, né? Nossa, dá para produção, dá para mostrar aqui a câmera? Essa, qual que é o modelo dessa câmera? Essa daí é a Pocket. Pocket. É a Cinema Câmera Pocket 4K. Ou seja, o próprio nome já diz, né? Grava em 4K, ou seja, já em resolução de cinema. Cinema. Já tem a irmã mais velha dela, que é a Pocket 6K. Eu não trouxe ela, mas é a mesma câmera, assim, formato. Muda um pouco, obviamente, que a qualidade de captação e lente e tal, mas sim, é o mesmo... A mesma estrutura, né? O mesmo estilo de câmera. E, gente, dá uma olhada nesse visor. Realmente é um produto voltado. Não é um produto, digamos, para quem quer tirar fotos de uma viagem. Ela é uma filmadora, né? Ela tem o aspecto e o formato de ser uma câmera fotográfica, mas ela é uma filmadora. Dá uma olhada no visor dela, enfim, acabamento impecável, coisa mais linda. Quem quiser saber mais informações, inclusive, desse produto, blackmagic.com.br? blackmagicdesign.com, e tem lá o site nosso da Pinnacle, que somos os distribuidores. Verdade. Então, a pinnaclebroadcast.com.br, lá tem todas as informações, onde comprar, eventos que está rolando com essa câmera. Pode entrar lá que vai ser bem legal as informações. Pinnacle Broadcast. Pinnaclebroadcast.com.br. Ou então pode procurar também
na Blackmagic Design, que você vai entrar lá, blackmagicdesign.com. Lá tem o site em inglês, português, todas as principais línguas ali. Mas pra gente terminar falando de Blackmagic, eu me lembro que alguns anos atrás, tem uma feira que acontece em Las Vegas, a NAB Show, que esse ano, como todos os grandes eventos, foi cancelada. Ia ser agora, justamente em abril. E a Blackmagic lançou a primeira câmera 4K, que era a Production Camera. Era uma câmera diferente dessa, uma câmera com um formato diferente. E enquanto todas as outras grandes marcas, né? Não tem problema em citar Sony, Panasonic, Red, Alexa, todas essas câmeras pesadas, de marcas pesadas, lançando produtos com $10,000, $20,000, a Blackmagic lançou uma $2,995. Uma câmera muito 4K. Diferente. E, pô, colocou na entrada da feira. Então, todo mundo que estava na feira se falava dessa câmera. Foi, assim, uma coisa muito... Eu acho que foi até um grande marco para a Blackmagic, que a galera começou a olhar ela como uma empresa mais potente. Porque a Blackmagic começou com placas de captura. Essas placas que vão dentro do computador. Sim. Uma linha chamada DeckLink. E a plaquinha era muito utilizada, porque a gente tinha que capturar as imagens, né? Pegar de um videocassete, de um VT... gravar, então você usava essa plaquinha. Sim. Ou para editar e dar saída, e ela veio inovando, depois das placas fez os conversores, até chegar na câmera. E agora, depois de menos de 10 anos, eles tiveram essa perfeição, vamos dizer, que foi com a Pocket 4K e com a Pocket 6K. E a Pocket, essa nova aqui, só para você ter uma ideia de valor, nos Estados Unidos ela custa $1,295. Então isso deixa todo mundo enlouquecido. Agora o dólar explodiu, né? Tá muito alto, mas ela vendeu muitas, milhares de unidades venderam para o Brasil pelo custo dela e o resultado que ela entrega. É uma grande opção, inclusive para quem está assistindo agora, se informar um pouco mais sobre esse mundo das lives, fica com a gente vai falar mais sobre esse assunto, inclusive dar informações. E para que você quer fazer aí sua live, tá pensando em, de repente, ter uma empresa que presta esse tipo de serviço, que eu tenho certeza que de agora em diante, que a gente começou a observar essa potência que é a live, até que a gente vai falar aqui também, procura lá, procura na Blackmagic, fala com o pessoal da Pinnacle também, e o Fábio também tá no Instagram, atende por lá também, se precisar, manda lá, Fábio... É Fabi_Angelini. Isso. Procura por ele lá no Instagram, que eu tenho certeza que ele vai te responder e vai tirar todas as suas dúvidas. Beleza? Agora vamos com o Renan Alves. Renan, explica pra gente um pouco sobre a Abracadabras. Então, a Abracadabras, ela surgiu para ajudar a demanda do mercado audiovisual hoje. O que seria essa demanda? Esse ao vivo. Nós estamos há mais de 10 anos trabalhando, batendo nesse martelo do ao vivo. E... dando um suporte para todas essas revendas que, sempre quando lança um produto novo, a gente precisa desafogar e disseminar no mercado e explicar e dar o treinamento para a galera. Desde palestras em feiras, workshops, né? Mostrar como que funciona, colocar isso no mercado. De um linguajar fácil para o público final. E realizando as lives, é importante falar que as lives não surgiram agora. Live é uma coisa antiga. Antigas. Live vem da TV, que já fazia ao vivo, tudo, e trouxe pra internet. Então há 10 anos atrás a gente já fazia live. Sim. E se for pra contabilizar a história hoje de Abracadabras, a gente tem mais de 1000 lives realizadas. Conta aí um exemplo do início lá, dos caras que estão aí já na área que vocês já fizeram lá no início. Putz, a gente já fez desde artistas, se a gente puxar aqui Luan Santana, fizemos Olimpíadas, em Copacabana, fizemos Diogo Nogueira, aí vamos pegar Stock Car, foi feito, fizemos Copa América, coisas mais recentes, eliminatórias da Copa do Mundo, puxar agora agora o que a gente tá fazendo também? Legal disseminar isso. Não é só entretenimento. Temos um mercado muito grande. Por exemplo, tem lojas. Hoje, com essa pandemia, as lojas têm que estar fechadas. Lojas físicas, portas fechadas. E hoje nós temos um cliente que faz toda essa live para vender os seus móveis. E ele está vendendo muito mais do que vendia com as lojas abertas. E é um mundo, é um leque que abriu de live e que a gente vem batendo martelo. Hoje virou... A live caiu na boca do povo, né? Qualquer um faz live hoje. Isso que é interessante, né, gente? A gente começa a notar que a palavra live e tal, assim como você mesmo citou, ela já vem do ao vivo da televisão, tá, gente? Live, se você assiste, por exemplo, uma TV que é uma... Jornalismo, CNN de fora, sempre vai ter um cantinho lá escrito live. Aquilo quer dizer o ao vivo.
E esse é o conceito, né, de você dar live em si. E que até então, para muita gente, pra gente que já é da área da comunicação, a gente ouve, ah, vamos falar da live, ah, não sei quem vai fazer uma live. Um cara vai dar uma aula, vai fazer uma live. Assim como tem professores da USP que transmitem aí, como o próprio professor Clóvis de Barros Filho, que transmite aí, tem centenas de pessoas assistindo de casa falando sobre filosofia. Que já fazia antes. Que já fazia há muito tempo. Então, mas o grande divisor de águas aí, digamos, nos últimos dias que tem popularizado essa palavra, né? A live em si, é o Gustavo Lima. Gustavo Lima. Rapaz, o que ele fez foi fantástico, né? Foi. Ele realmente ele popularizou e conseguiu que todas as classes, seja sociais, etnias, o que você pensar... olharam, né, para a internet, assistiram, né, alguma coisa de internet, mesmo quem não gosta dele, mesmo quem não gosta de sertanejo, ficou sabendo da live, né? E complementando o que você falou da live, nós dessa área, a gente sempre falava como live streaming. Live streaming. Porque o streaming é o fluxo de dados, né? A gente tem, no nosso mercado audiovisual, a gente divide broadcast e streaming. Então, broadcast é uma transmissão, é o que vai pelo ar, é o que fazem as TVs. E o streaming é o que fazem as produtoras, é o que fazem as empresas que transmitem por internet. Mas o live streaming, acho que o streaming tem streaming, então a gente foi encurtando e virou live. Então, hoje a gente falou, vou lá fazer uma live, tem que fazer uma live, mas a live, para nós, é uma live streaming, né? É um fluxo que está sendo mandado ao vivo. Se a gente for pegar ao pé da letra mesmo, né? O que significa. E o streaming diferenciou em live e on demand, que são palavras, né, em inglês, tem muito, é sobre demanda. O sobre demanda é o YouTube, onde você vai lá e escolhe o que você quer assistir. Mas aquilo já é um streaming. A gente já tem um fluxo que eu estou acessando o servidor, esse servidor está me devolvendo o vídeo para mim assistir. Então, ali é um streaming. E o live streaming é ter esse fluxo ao vivo. Alguém está transmitindo, eu vou lá e pego ele ao vivo. Só que aí a gente foi encurtando e virou live. Hoje a gente chama todo mundo de live. Ficou mais fácil. Legal. E o legal de falar em live e Gustavo Lima, ele mudou o parâmetro de uma live. Porque antigamente, quando você entrava para ver um artista, você queria ver o show do artista. O Gustavo Lima, né? Mudou. Ele trouxe um entretenimento, ele fez... Foi feijão carreteiro, o que ele fez lá? Arroz carreteiro. Ele fez um negócio doido, ele mudou o conceito de live. Então, hoje, pensamos nós assim, a partir de hoje, quem vai fazer uma live dificilmente vai ficar só banda. A gente vai conversando aqui, quem fez um pouquinho desse estilo mais simples foi a Marília Mendonça. Uma câmera só, eu confesso que eu não pude ver. Ela fez uma live foi que... Foi uma câmera não, só? Foi também uma produção, O que a gente até comentou aqui nos bastidores, né, o da Marília Mendonça, que foi muito legal, que eles vieram quebrando recordes, né? Então, o primeiro foi o do Gustavo Lima, que ele conseguiu alcançar 750 mil pessoas assistindo ao mesmo tempo. É muita gente. É muita gente. Se a gente comparar com televisão, quando a gente fala de Ibope, né? Atingiu tanto ponto, são 30 mil pessoas assistindo. Coloca isso num estádio. Imagina futebol. Isso. Não tem como. É viver agora a mente aqui. Como que você vai colocar um tanto de gente desse no show? A gente brincou, são 750 estádios, assim, se você pensar, é muita coisa para você ver. E eles vieram quebrando, né, os paradigmas. O que o Renan falou de só música, assim, a Marília Mendonça, ela fez uma live para as músicas dela. Então, para quem gosta de Marília Mendonça, ouviu as músicas, sofreu por três muito horas, ali. Sofrendo, aí três horas de música. E foi legal, assim, que eles até também mostraram um pouquinho que não precisava de uma superprodução. Ela estava na sala da casa dela, colocou uns parlé de aquelas luzinhas lá para chamar a atenção e vambora. O Gustavo Lima, o primeiro dele, foi... O primeiro, então foi aquela coisa, vamos fazer, vamos ver o que vai dar, e foi rolando. Mas fez praticamente um... Foi... Cara, ele colocou que cinco câmeras aí? Mas ele drones. Tinha pouca gente também. A equipe era reduzida. A redução foi grande, mas a equipe reduzida. A gente conhece até o pessoal que fez, falamos com eles. E ele falou, pô, foi muito legal que foram em três pessoas, mais o diretor artístico, que é o Sérgio Trancoso, que fez toda essa revolução. Anselmo. E eles fizeram essa revolução nesse mercado. Mas a segunda live dele, que foi agora no final de semana...
Eu acho que essa já foi meio que um show do Gustavo Lima, que daí sim, essa sete que o Renan falou. De transmissão. 7 horas. 7 horas de live, pô. Imagina você ficar. E é legal mostrar horas. Que quando tem conteúdo, você mantém a audiência. É. Exato, né? Não é que live uma hora, você quer. Não, 7 horas ele manteve a audiência. E assim, e o que é bacana também, que a live. Claro que esses artistas consolidados, como Marina Mendonça, o próprio Gustavo Lima Jorge e outros. Mateus, Jorge Mateus, que também fizeram, que é o que está. O desdobramento disso tudo, que é a arrecadação de alimentos, de insumos aí pra, né, como máscaras. Pra tudo, né? Cara, a live como... do bem. É isso mesmo, né? Criou-se várias ONGs ou várias ações dentro da live, né? Fome de Música, que é uma que tá muito grande. A gente já viu agora patrocinadores, que até então era uma live... para fazer essa ajuda, eu ia dizer talvez caridade, assim, de conseguir essas arrecadações, mas hoje você já vê que já existem grandes fabricantes aí de cerveja que já estão fazendo. Eu vi lá. Circuito Cerveja X ali, então eles já estão colocando, olha, assista aí. Eu até brinco que tá parecendo quando foi a época do carnaval, né, que a galera recebia lá, deixa eu ver qual bloquinho vai ter, tal horas. Hoje você fica vendo sua programação das lives, né, deixa eu ver as lives de sábado. E aí tem grandes patrocinadores que agora já estão fazendo o circuito das lives. Então, olha, 4 horas é tal artista, 5 horas é esse, exato. 7 horas é esse. Olha isso, então, eles, cara, já arrumaram uma maneira de ganhar dinheiro, de, né? Faturar. Vamos pensar assim. E é uma coisa que nunca seria possível na TV. Imagina isso. Jamais. Até os patrocinadores que entraram, isso nunca entraria na TV pelos custos e até a renda. Pelo custo, o custo nunca da entraria. TV seria muito mais alto. Eu imagino que os donos das emissoras devem estar tão enlouquecidos. Tão enlouquecidos. Eu imagino que esse povo deve estar ficando maluco. Porque a live, é importante falar, a live foi muito tirada também como coisas amadoras. E a gente está mostrando para o mercado que não é. Por exemplo, a Black Match a gente consegue colocar hoje qualidade de cinema numa live. Numa live, gente. Que foi o que aconteceu. O Gustavo Lima, essa produtora que fez, que são nossos amigos da OnLive, eles utilizam câmeras da Blackmagic. Então foi muito legal que eles me mandaram fotos. Olha, tô aqui com as Blackmagics. Foi muito legal, assim, para nós de ver os equipamentos fazendo uma live. Hoje os equipamentos fazem bastante coisa, né? Cinema, tem bastante mercado. Mas entrar numa live dessa com a visibilidade das lives de hoje em dia, então é muito gratificante, né? Agora falando um pouco sobre essa quebra de paradigma, né? Porque a gente tava falando agora que patrocinadores, a gente sabe que o mercado... As empresas de cerveja, elas são muito fortes. Já vi dominam, né? O que aconteceu no carnaval. E para esse povo começar a explorar esse meio, porque realmente é promissor. Sim. Mas voltamos ao início de tudo, né? Todo mundo, a gente sabe que a cada problema, né? A cada problema, a gente sempre arruma uma solução. Sim. É muito do brasileiro também isso, também, né? Né? O cara encontrar meios de fazer... De tirar, como diz, se reinventar, se reinventar, né? Se reinventar, boa. Eu ia falar, tinha problema, acho que não funcionaria legal. Se reinventar no momento que a gente está vivendo, né? Que muitas empresas estão ainda sofrendo. Sim. Vejo sofrendo. Vejo muitos trabalhadores parados. Que teve gente que perdeu emprego, teve gente aí que começou, né, a pensar em outras saídas. Sim. E a live vem, querendo ou não, como uma solução para que a princípio veio para falar sobre temas. Teve gente, é lógico, tá falando agora das lives de Gustavo Lima para cima. São, né? Gigantes, são as gigantes. Mas gigantes. Tem gente aí que tá se reinventando. Como haja vista também, tem os. Eu vejo jogadores fazendo. Treinos. Fazendo treino. Sim. Tem jogadores que estão fazendo academias, aí. Né? A gente vê. Escolas. Escolas. Isso está aberto, tudo. Tudo. Live. E isso teve também um boom muito legal que teve dos aplicativos que conseguem juntar as pessoas, né? Sim. O Zoom é um aplicativo que eu brinco que a gente tem, até chato falar isso, mas tem a música do verão. E tem o Zoom, que é o aplicativo da quarentena, né? Infelizmente, é uma brincadeira assim, mas eu mesmo chego à noite, família, hoje vamos fazer Zoom, aí todo mundo da família todo se encontra. Todo mundo reunido. Nós, como empresa, toda semana, 10 horas, tem a sala de reunião no Zoom, então todo mundo se fala. Porque a live
Quando a gente fala live, a gente vai lembrar do Gustavo Lima. Mas a live, de novo, é uma transmissão ao vivo e que a gente tem outros recursos também para utilizar. Né? Não é só assistir um show. É, não é só com o cliente, com o público final. Ele pode estar interagindo com você em tempo real, né? Que então, você consegue entregar. Você isso pode mudar legal. O seu script de acordo com a sua necessidade, com a sua audiência, do momento. Como está acontecendo? Peraí, então você consegue adequar isso. É... Então, é aí que eu gostaria de entrar. Porque assim, você acha que a gente sabe que a gente. Muita gente trabalha longe. Sim. Pega trânsito. A gente sabe que houve uma melhora na qualidade do ar, pra você ter noção. Como melhorou, por causa, né? da questão de ter menos veículos. Sim. Aí nas estradas. Você acha que esse paradigma pode ser quebrado agora? De, por exemplo, você agora ter mais shows sendo transmitidos pela internet após essa acabar pandemia? Esse... Eu acredito que sim. Eu vejo um mercado grande para isso. Eu acredito que sim. É, porque o povo... imagina só, você assistir... e poder participar de um show Exatamente. Do seu artista preferido, que o cara vai ter um custo muito menor para estar, por exemplo, montar um equipamento, fazer um acústico, porque pra o acústico montar, já foi também uma já onda, já foi uma, né? coisa diferente, é. Uma onda verdade. Também de um custo mais baixo, um estilo diferenciado. E agora o pessoal tá em casa, o pessoal fala, meu, eu num show vou ter o quê? 100 mil pessoas. Show, sei Sim. lá, de um grande artista. Mas eu consigo 750 mil e tenho patrocinador e quase. Vou ganhar igual, vou estar da minha casa. Eu vejo uma galera nas redes sociais comentando o legal da live, não sei o quê, porque se eu tô cansado, eu sento no sofá. Na balada não tem como sentar. Poxa, mas são detalhes que a gente vê, como você falou do deslocar. É. Você vai ter que ir até o lugar, vai pagar caro no estacionamento, vai deixar. A gente empurrando. Aquela bagunça pra entrar, todo mundo apertado. Você pagando exato. Caro num. Você não pode sentar, né? Você vai ficar lá, não pode sentar. Agora é você fica na tua casa. É uma idade, né? Você quer sentar. É uma coisa que a gente já vinha batalhando pra mostrar esse poder. E hoje, entendeu? Infelizmente, nessas circunstâncias. Veio de uma maneira mais dura, né? Mas caiu na boca do povo isso daí. Mas vai ficar uma herança, pode ter certeza. Com certeza. A gente tem hoje exemplos assim que é muito legal. Hoje tem muita gente. Eu até brinco que eu faço com a esposa em casa yoga pelo Zoom. Algo que eu não teria, talvez, tempo, como a gente tem essa correria, acordar, ir para academia, se trocar, depois voltar. Então, hoje a gente acorda, toma um café da manhã, liga lá no computador ou no próprio celular, o Zoom. Ô, professora, tudo bem? Vamos começar? A gente começa a fazer aula com ela e proporciona não só estar assistindo uma aula, porque todo mundo poderia assistir uma aula de yoga, dando um exemplo. Uhum. Eu poderia chegar e entrar no YouTube, uma hora de yoga. Você escolhe o professor que você quiser, a língua que você quer, põe na TV e fica assistindo. Mas estando ao vivo, estando numa live, você está interagindo, você faz parte daquela aula. Inclusive, a nossa professora Tati, que vai estar assistindo depois... Ela dá umas broncas em nós, assim. Ela olha também e fala, olha, tô vendo você, corrige um pouco, levanta mais um pouco a perna, Fábio, ó, abre mais. Então você consegue estar dentro, não é só assistir algo e tem que ter a sua força de vontade. Lá eu tenho que ter a força de vontade para chegar, assistir, mas eu tô sendo monitorado. Observado por ela, né, pelo meu professor. E isso nas escolas aconteceu também, essa revolução. Minha filha, meu filho... A namorada dele na faculdade falou que eles fazem chamada antes de começar a aula pelo próprio aplicativo Zoom. Então, a aula vai abrir 8h30. 8h25 já está a sala aberta. 8h30 o professor entra. Boa noite, vamos lá. Fulano está aí? Oi, professor. Outro está aí, está aí, está aí. Bom, feito a chamada, vou mutar todo mundo e agora eu vou dar aula. Ele vai lá e dá um mute e começa a aula. Então, isso vai acontecer. Não vai ter como acabar quando a pandemia, quando o vírus for... Não vai ter jeito. É algo que vai ficar pela comodidade, pela praticidade de você... A locomoção que você falou hoje na nossa cidade. É um legado. Vai mudar. Com você, certeza. Por exemplo, até voltando aí ao assunto do entretenimento, né? Você ter, por exemplo, você poder participar de um show. Ah, gente, eu vou hoje assistir o show da Marília Mendonça. Você pode... Todo mundo tem uma TV... Sim. Smart. Todo mundo tem um smartphone. O smartphone. Telefone, que você pode ligar numa caixa Bluetooth. Olha só. Sim. Olha só o tanto de coisas. A conectividade já, de hoje, né? Acontecendo dentro da sua casa. Gente, vamos assistir a live hoje. Tudo bem.
se você haja fígado também, né? Se Sim. você pegar uma live como o Gustavo Lima de 7 horas. É. Não sei se você chega até o final igual ele, né? Não sei se você chega como ele, mas pensa comigo. Se acompanhar esse ritmo... Se acompanhar o ritmo do Gustavo Lima, sei lá, do próprio Bruno Marrone também, que, Sim, que foi outra que foi outra legal pra caramba. Teve agora o Zé Neto Cristiano também, Sim. que foi bem... Eu peguei partes, assim, que foi bem divertido. Eles fizeram uma brincadeira lá de cortar o cabelo do Cristiano, acho. Sim, um cortou do outro. Um cortou do outro e aí fizeram uma bagunça, ficou bem engraçado. E agora a gente começa a imaginar, por exemplo, uma live de 7 horas. É o tempo que você leva, por exemplo, em deslocamento, em estacionando. Verdade. Você sai da sua casa às 7 da noite, o show dos caras vai começar às 1h30. Já tem aí quase 5 horas. Sim. Começa 1h30? Não começa 1h30. Começa 3 horas da manhã. E uma coisa que a gente já veio falando também. Por que que as lives estão gigantescas agora? Porque tá todo mundo em casa. Então, isso é fato. É. Tem uma história que eu venho contando nas últimas lives. Que em janeiro teve um caso muito interessante. Eu repliquei isso. Meus amigos falam, pô, não aguento mais você falar isso. Mas qual a primeira vez que estamos no podcast, eu vou comentar essa história. Em janeiro, teve um chinês que ganhou dinheiro dormindo. Isso é muito louco. Fazendo uma live dele. Era um digital influencer. Louco. A galera lá na China, em janeiro, já estava todo mundo em isolamento. Né? Um país gigantesco. E ele tirou uma onda, falou, pô, a namorada falou que eu ronco e tal, eu vou mostrar que eu não ronco. Então, hoje à noite eu vou dormir e vocês vão ver que eu não ronco. Gente. Botou a câmerazinha lá e ele dormiu, roncava, a gente até brincou, minha irmã já perguntou, pô, ronca você conta, mesmo. Mas roncou ou não roncou? Mas ele teve, assim, 2 milhões de viewers, ganhou, se eu não me engano, $30 mil lá na monetização do canal dele no YouTube, dormindo. Então você fala, pô, mas como numa que foi noite. Dormindo? Sem conteúdo. Uma noite. Mas era, sem fazer nada. Colocou uma câmera e foi. Então o que que acontece? A galera tá em casa. Então a galera em casa vai consumir mais internet. A gente antigamente consumia muito TV. É. Hoje a internet é muito democrática. Cada um assiste o que quer. Então a gente vê nas casas hoje, minha filha tá assistindo uma live no quarto, meu filho tá assistindo um vídeo no YouTube, eu tô assistindo outra coisa. A gente tem que parar só na hora do almoço para poder se controlar ali. Mas a hora que sai, cada um já tá com o seu smartphone assistindo. Tanto que as TVs estão correndo... Então, uma corrida para o serviço de streaming. Todas as emissoras têm o seu, todos os canais. Eu digo até serviço. Se você olhar lá para os Estados Unidos, a HBO tem o dele. Você vai olhar. Cada um tem o seu. Que eles não estão liberando, né? Agora você quer? Paga por isso. Não é se assina mais um pacote de TV que vai ter esse canal. Não, eu vou assinar o que eu quero. Eu vou lá. Pacotes pequenos, né? Você paga hoje 10 e pouquinho e você tem um Netflix. Mais 10 e pouquinho você tem um Globoplay. Mais 10 e tal. Tudo bem que no total aí você tá gastando 100 valor. Mas se você não quer, você consegue. Tudo, né? Quero luta, eu quero esporte. Você consegue assinar esse pacote de nichos. É você direcionar o teu gosto ali. Sim. Agora, Renan, fala pra gente um pouco, por exemplo, sobre as soluções que a AbraKadabra oferece pra quem tá nos assistindo agora, pra quem tá chegando agora. Aliás, pra você que tá chegando agora, muito bom dia. Agora são 10 horas... 10h30, 10h29, 29h30, 10h30, hoje é quarta-feira, dia 15 de abril de 2020, estamos ao vivo aqui direto do centro de São Paulo, dos estúdios da Ação Filmes, com o nosso podcast executivo, falando hoje sobre o mundo das lives, né? Falando sobre essa nova onda que veio aí para dominar aí o entretenimento e também o mundo da informação nesse tempo onde está todo mundo em casa, onde o pessoal está reunido em casa, em quarentena. E para isso, nós trouxemos aqui dois especialistas no assunto. Aqui do meu lado esquerdo, o Fábio Angelini. Ele é embaixador da Blackmagic no Brasil. Blackmagic é uma marca australiana de produtos para o audiovisual. Inclusive, tá aqui, ó. Vamos mostrar aqui a máquina. Essa máquina, essa máquina é uma filmadora, tá, gente? Vamos corrigir aqui. Essa filmadora maravilhosa que pode... Inclusive, você pode encontrar aí. Só pesquisar por Blackmagic. Esse modelo é a... A Pocket. Pocket 4K. Pocket 4K. Você já parou para pensar que uma máquina desse tamanho, como se fosse uma máquina de tirar... Uma máquina fotográfica, uma máquina de tirar foto, máquina fotográfica, enfim, poderia gravar em 4K? Pois é,
A maioria dessas lives que você tem visto hoje em dia aí, como Gustavo Lima, né? Gustavo Lima. Feito com essa menininha aqui, ó. Pequenininha e não é esse valor absurdo. Porque quando a gente fala em 4K, você já começa a pensar, putz, vou ter que vender meu carro, sei lá, hipotecar minha casa, vai comprar. Sim. Então, mas não, viu, gente? Procura, dá uma procurada lá em Blackmagic ou então pela Pinnacle. Que você vai ter mais informações sobre essa belezinha aqui, tá bom? Não. Bom, temos também aqui ao meu lado direito o Renan Alves. Ele é engenheiro técnico da Abracadabras, que é uma empresa que oferece soluções para o audiovisual. Sim. E é aí que eu gostaria que você explicasse para quem está chegando agora. Legal. É bom ressaltar que quando a gente fala soluções, a gente tem soluções do A a Z mesmo, que a gente consegue pegar desde atender um culto, que hoje também as igrejas também... Sim, muitas igrejas. Precisam disso. Isso. Precisam, obviamente. E precisam ter ferramentas mesmo para fazer. E é legal a gente mostrar que com isso aqui, é só isso. A gente consegue fazer uma live de qualidade. Deixa eu mostrar isso aqui. Esse daqui é um switcher, é o cara switcher. Que corta as câmeras. São 4 câmeras HDMI aí, então é muito simples. Você tem uma noção, gente. Para quem é do audiovisual, para quem trabalha com comunicação aí, tá vendo? Ah, eu sei que é um switcher, mas eu sei que tem muita gente que tá aí e fala, meu, que é isso, esse teclado? O Rodrigo vai tocar teclado, esses caras vão fazer uma live. Vai rolar uma música agora? Vai rolar uma música aí? Não, gente. Aqui, e quando a gente fala, cortar a câmera, né? Você deve ver os caras, o que faz, né? Não, gente. Cada botãozinho desse representa uma câmera. Esse aqui é um switcher, um aparelho para 4 câmeras. Sim, sim, é um switcherzinho mais simples. Switcher mais simples, digital, para 4 câmeras. Então, cada câmera, obviamente, na live ou no estúdio, estará posicionada de uma forma diferente. E com esse botãozinho, você escolhe o diretor de imagem ou quem estiver responsável ali pela imagem no momento, vai escolher qual a melhor câmera, qual o melhor ângulo para o momento. Então, para quem é de televisão aí, antigamente, né, aquelas baita máquinas. Mesas gigantescas, né, as mesas de corte. Mesas de corte, que a gente chamava aí. Olha só, isso aqui é tecnologia e também pode estar aí ao seu alcance, né? Isso que é legal, sim, né, Renan? Sim, sim, é legal ressaltar, porque isso aqui a gente consegue atender um público, um nicho muito grande, que nem o Fábio falou, desde uma aula de yoga, a um culto, a uma loja que quer fazer a sua ouvido. Isso é legal, Renan. Tem gente assistindo aí que tem, de repente, eu tenho um amigo que ele tem uma loja de imóveis. Você me falou de loja de imóveis? E eu lembrei dele agora, e ele tá com a loja fechada. Ele já tá, obviamente, sim, operando com a loja online. Sim. Mas conta pra gente essa história que você viu aí no interior de São Paulo. É muito legal ressaltar isso, porque as lojas hoje fecharam. Não pode estar aberto por essa pandemia e tudo. E quem colocou esse pé na frente de chegar um público pela internet, tá abrindo o seu leque. Essa loja, por exemplo, no interior, eles vendem móveis, cadeiras, aparelho de jantar, eles vendem esses produtos que nunca passaria na minha cabeça de vender pela internet. Também. E o dono lá, ele falou, Renan, preciso de uma solução para chegar no meu cliente, precisamos render, eu não quero parar minha equipe, eu não quero deixar de pagar, porque isso vai virar um efeito dominó. Exato. E a gente foi lá, entendemos a estrutura dele, realizamos um treinamento, que é importante ressaltar que nós damos os treinamentos, qualificamos profissionais. Você também aproveitar tudo, né? E aproveitar a equipe local deles também, porque é importante qualificar o pessoal que ele tem, não ele mandar embora e contratar novo. É legal aproveitar a casa, usar sua equipe. E a gente, vamos lá, realizamos os treinamentos, colocamos coisas a mais, demos um upgrade e hoje ele está vendendo mais que a loja aberta. Olha só, esse é o cara que pegou limão e fez a limonada mesmo. Uma caipirinha pra quem preferir. Né? E o pessoal fica só no call center. Ele liga pelo WhatsApp. Na hora que ele sobe o GC lá, que é as tarjas, o gráfico. Ele coloca 3 WhatsApp. Chame pelo WhatsApp ou pelo e-mail. O WhatsApp do pessoal não para. Não para. Não para. A gente acompanhou isso lá. O primeiro programa a gente acompanhou. Não para. Então, um book, eles estavam preparados para atender tanto. Então, eles hoje vão precisar de mais vendedores para dar conta da demanda que eles estão vendendo. É a questão de você ter visão e saber aproveitar. O momento, né? Aproveitar de alguma maneira, que é, como já disse no início, né, que é muito do brasileiro. Sim. Saber fazer realmente do limão uma limonada ou uma caipirinha, enfim. Sim. E saber tirar, que é esse que é o espírito também desse momento, que traga um pouco mais de visibilidade, soluções que possam... Porque até então,
A gente, não sei se você nota isso, eu gosto muito de observar, e eu noto que estava um pouco no automático. Sim. A sociedade, de uma maneira geral, vou trabalhar, vou pegar o trânsito, tô acostumado. Cara, tem gente que está acostumado, infelizmente, eu sei que, claro, gente, eu não estou aqui querendo generalizar, há necessidade, eu também tenho necessidade de me deslocar bastante, mas imagina que eu vejo gente, inclusive estava na minha casa nesse final de semana, falando que, cara, eu estou em home office, mas eu estava levando 3 horas para chegar no meu trabalho. Eu moro em Ibiúna, no interior, tá. Mas um amigo estava levando 3 horas, Ibiúna até a Pamplona. Uau. Foi, cara, todos os dias? Todos os dias. Quanto que você perde isso no dia? 6 horas. No mês. Por o ano. Dia. Só para ele aí vir. Você faz a conta que você tá perdendo qualidade de vida sua. Em qualidade de vida. Porque é lógico que a gente faz isso por necessidade. Que ninguém gosta de ficar preso num carro, num trânsito, claro, atravessando a cidade. Porque é necessidade. A gente sabe que é necessidade. Mas olha só uma coisa. Uma coisa boa, sim. É uma coisa boa em meio a toda essa confusão que a gente tá vivendo. Porque até então, o home office. Não sei vocês, mas muita gente achava, né? O cara não vai render, não. Não vai ficar, é. O cara não vai ficar lá. Será que ele vai acordar mesmo e vai trabalhar? Na nossa empresa nós temos a linguagem, temos metas. Entrega no final do dia. Eu não quero saber o que a pessoa está fazendo durante o dia. Nós queremos o resultado. Conceito, né? É um conceito. Mas é um conceito antigo, né? A gente tem essa visão hoje, e que isso acontece muito. A gente brincava muito no passado, que era um conceito Google, né? Que você via, como que a Google funciona. Exato. Tem lá uma área para os caras ficarem jogando pebolim e tal. O cara tá estressado, ele vai e joga um pouquinho. E hoje você pode fazer isso na sua casa. Exato. Tem que estar bem doutrinado também. Você não pode também acordar e falar, pô, não passei naquela fase ontem. Antes de começar, deixa eu dar uma jogadinha e tal. Não dá pra gente fazer isso. E olha também mais uma mudança também aqui, ó. Porque para muitos isso acontecia. Concorda? Sim. Ah, tô de home office, meu, quer saber? Hoje eu vou jogar. Vou acordar 11 horas, vou maratonar uma série até umas 4 da manhã. Claro que e depois deu, eu vou lá e faço. Vejo o que eu faço da vida. E é uma mudança também aqui. Comportamental. De comportamento, né? de atitude. Porque eu falo assim, não, peraí. Otimiza seu tempo. Vamos fazer direitinho. De repente tem gente aí que tá rendendo até mais. Tá rendendo mais. Até trabalhando mais, né? Eu até brinco muito. Como a gente trabalha hoje totalmente online, sejam nossas primeiras reuniões do dia, todo mundo se falar, depois durante o dia vamos falando com as revendas, falando com clientes, dando suporte. Mas vai chegando um momento que você fala, bom, agora eu preciso, eu tenho no meu home office que fica separado da minha casa. Então eu falo, bom, agora eu tenho que ir lá para casa. E às vezes a dona patroa fica brava, fala, pô, você tá aí 9 horas da noite ainda respondendo e-mail, tá trabalhando fazendo as mais coisas do que na empresa? Então você quer terminar aquelas ações. Você fala, pô, eu preciso terminar isso daqui hoje. Então acho que esse conceito, como você falou, a gente acaba criando mais responsabilidade pela necessidade. Você tem que trabalhar também, porque não é porque você está em casa e a gente pensa que isso é um tempo livre ali, né? E é algo que vai perdurar, né? Isso é uma coisa que a gente, para não ficar entrando muito em assunto de pandemia assim, mas vai perdurar, né? A gente vem conversando que enquanto, na minha visão, enquanto não se criar uma vacina, a gente nunca mais vai voltar ao normal do dia a dia, né? A gente sempre vai ficar com medo, a gente sempre vai ficar receoso. Uhum. Você, por exemplo, você acha que em maio você já vai estar preparado para ir num show? Por exemplo, não, em maio eu já vou num show. A não ser que até lá haja uma solução definitiva, vacina. É o que eu falei, eu acho que hoje é só vacina, porque essa curva que eles tanto falam vai baixar, pode ter mais respirador, pode ter mais hospitais, mas e o medo de você pegar e ser entubado, passar todo esse processo? E outro, então, sem contar para quem tem gente em casa, meus pais mesmo são idosos, imagina, muita gente idosa em casa, se levar isso para dentro da sua casa, você... Passar é um risco, isso, né? Muito grande. Para criança, enfim, para idoso. Enfim, eu acho que é uma coisa, que vai demorar. Que vai demorar. Vai demorar. Mas que vai deixar o seu... Seu legado, seu legado, né? Vai ensinar muito na questão de comportamento, na questão de próprio... Na questão do entretenimento. É o que a gente está falando aqui. Eu acho que vai ser um grande divisor de águas divisor, também. Vai ser e quem souber observar tudo isso... Aproveitar, e aproveitar e tirar de ensinamento... Eu acho que vai se dar muito bem. É legal ressaltar esse do entretenimento, que os pioneiros que começam sempre deixam um legado enorme. O Gustavo Lima, por exemplo, a Rock in Rio,
A primeira live do Rock in Rio, quem fez fomos nós. Sério? Temos um projeto. Quando foi? Foi em 2000, você lembra, Fábio? Agora eu não vou lembrar. Ah, faz um bom tempo. Já faz. Sério? Rock in Rio, 10 anos já. Sim, quando ele voltou, né? Que ele teve aquela pausa, depois ele voltou lá no Rio de Janeiro. E voltou fazendo ao vivo. Isso tá uns 10 anos atrás. Então, o Rock in Rio pensou, vou fazer. E de lá pra lá, nunca mais parou. Tem muitas histórias, assim, de lives, né? Eu até brinco, que eu comentei pra vocês. Há uns 10 anos atrás, a gente tinha um diretor de uma empresa americana que ele vinha para o Brasil com um equipamento que era uma caixinha, era um computador que era como se fosse esse switcher, essa mesa de corte de vídeo, mas era uma caixa que era um computador com placas lá dentro. E nas palestras dele ele falava assim, olha, quem está fazendo internet aqui? Quem está fazendo transmissão por internet? E eram muitas, poucas pessoas que até conheciam. Então poucas pessoas levantavam a mão e ele brincava. É, coisa de americano também, essas piadinhas. Sim. Que pra nós hoje, e era até mais com esse mundo, internet fica também, sem, né, graça. É. Mas ele falava assim, se vocês não estiverem na internet, quando eu voltar o ano que vem pro Brasil, vocês vão estar trabalhando no McDonald's. Então, é uma piada, assim, que não menosprezando, a gente adora McDonald's, mas era uma brincadeira que ele falava assim, aqui a galera é de TV, eram pessoas da área da TV, do audiovisual. Então, se vocês não estiverem na internet, vocês vão estar trabalhando no McDonald's. Tá na chapa lá. E é uma verdade hoje. Sem cortar o seu raciocínio, é importante falar isso, que nos treinamentos que nós damos, assim, a gente sempre ressalta, galera, a galera do broadcast, se não pegar um pouco de TI, vai morrer. É. E o TI que não pegar o broadcast morre. Então, tá fazendo uma fusão. Ou aprende e entra, ou você morre. Mas a gente vê que o conceito de tudo, disso que a gente falou, de ficar em casa, home office, a internet, ela chegou muito forte e é inevitável você sair dela, né? A gente tinha uma brincadeira que a gente fazia uma pergunta nas palestras que falava assim, aconteceu uma guerra, o governo chega para você e fala, tá, você tem que escolher. Ou você vai ter TV, ou você vai ter rádio, ou você vai ter internet. Você só pode escolher uma dessas atividades. Quem você acha que ganha? Ah, não tem dúvida. Porque a internet abrange todas as outras, né? Então você não vive mais sem internet. Sim. Eu brinco que muda muito esse conceito de internet, até em educação, pô. Hoje eu brinco com meus filhos, eu falo, olha, meu pai, por exemplo, que é um cara super antenado, assim, você fala, quais eram os países do Tratado de Tordesilhas? Um exemplo, ele sabe na hora, assim, o que é o dia 15 de tal. Então ele manja tudo, mas por quê? Na época dele tinha essa necessidade. Sim. Hoje o que a gente faz? Tratado de Tordesilhas? Peraí, ok Google, o que foi o Tratado de Tordesilhas? E aparece lá para nós. Então a internet é irreversível e inevitável. E a gente vai aproveitar agora com vídeos. Tem um dado muito legal que eu vi outro dia nessas informações desses Think Google, né? Que é um canal deles que mostra informação. Daqui 2 anos, eu acho que isso até vai mudar, mas eles falavam que daqui 2 anos, 85% de todos os dados transmitidos no mundo pela internet serão vídeos. Ou assistidos, ou transmitidos, ou ao vivo. Isso é uma pesquisa. Então, assim, é muito vídeo que vai acontecer ainda para nós, né? A gente vai ter muito vídeo circulando. Tem muita coisa. Que é muito mais pra... fácil, né? Hoje você... A gente até pergunta, você prefere ler ali um texto, você prefere ouvir ou se rola um vídeo? É um isso vídeo. Tem uma pesquisa, que a chance de você conseguir falar com o seu público por vídeo é muito maior do que por texto, por áudio, por e-mail, por o que quer que seja. Quem não é visto não é lembrado, né? Aquela velha... E é legal ressaltar massa, também, cara, que, por exemplo, para fazer uma live hoje com a internet, essa evolução da internet, que há 10 anos atrás a internet não era isso. Sim. Também. Tínhamos muitos bloqueios de qualidade. Né? Velocidade, hoje que a internet tem... Se eu pegar essa câmera aqui hoje, pegar uma saída dela, colocar no nosso Multilink, eu faço ao vivo. Com a internet você local. Tem uma noção de eu pego essa câmera e saio. Sabe, você tem fazer um Multilink, né? Hoje você roteia teu celular. Verdade. Põe teu computador para pegar o Wi-Fi dele. Opa, já tô com internet aqui. Liga essa câmera e faz a transmissão. Por exemplo, o que o comandante Hamilton fazia, o que o Motolink fazia, a gente faz hoje. Com o próprio hoje celular. Hoje é acessível, a gente consegue fazer isso. A gente sobe um drone e faz. A gente pega isso aqui, a câmera, roteia o sinal e a gente consegue fazer. É. Claro. Que com as suas limitações, mas se eu colocar um Multilink, que é o nosso caso, temos. E a internet, ela mudou. A própria TV, a gente vê hoje que vem se adaptando cada vez mais no jornalismo, né? O cara tá dentro do metrô hoje. O cara tá lá. E aí, como é que tá aí na Estação Penha? O cara tá lá se segurando. Olha, aqui tá cheio, mas verdade, hoje tá assim. Cara.
tá pelo celular. O cara tá no metrô, tá andando de bicicleta, mostrando, olha, a ciclofaixa não tá muito bem, é ao vivo isso. É, tá no mochilinho. E a qualidade, nesse caso, para a TV, falando da TV, não é o principal fator ali. Claro, se tiver qualidade é legal, mas é a informação. Então o cara tá ali no momento, olha, eu tô aqui na estação Penha e tá lotado aqui. Aí ele chama o outro que tá no Jabaquara. Não, aqui no Jabaquara tá tranquilo. Então imagina se eles tivessem que levar unidades móveis para Penha, por satélite, apontar, é caríssimo. Então ele vai pela internet. E a gente aceita aquela qualidade, dá uma quadriculada, né? Quando dá aquela digitalizada. Normal. Ele fala, pô, o cara tava lá, caiu o sinal e já até continua. Até isso, né? A internet trouxe pra gente, né? Que aceitar o que é normal dentro da internet, sim, né? Sim. Que essa, quando dá uma granulada, uma quadriculada nas imagens, porque a gente sabe, falando, não, o sinal tá fraco. Exatamente. Lá. Deixa eu só cortar aqui um minutinho, mandar um abraço pro pessoal que tá acompanhando a gente lá em Cotia. Um abraço aí pros irmãos Ludmila, Igor e também pro grande parceiro aí, Peterson Sanches, estão acompanhando a gente aqui. E agora eu tenho uma pergunta que vem aqui da Gabriela. Gabriela, ela é da Zona Leste de São Paulo. Ela falando aí, pegando o lance aí de que você falou da loja, que tá transmitindo e fazendo vendas. Sim. Ela pergunta se para ter um equipamento desse tamanho, ela que tem um pet shop. Certo. Se para ter um equipamento desse tamanho, qual é a média do investimento? Para se ter um kit básico, para fazer uma transmissão. Vamos dizer, um kit básico para live. O Gabi, obrigado pela sua participação. Os meninos vão responder agora para você. Essa pergunta eu deixo pro Fábio com valores. Isso é legal. Eu vou fazer uma relação de valores em dólares e a gente depois faz uma conversão, só para ter uma ideia. Tá. Uma câmera dessa, então, na faixa de $1,000+, mas é uma câmera de cinema. Câmera de cinema. Legal ressaltar que outras tem outras câmeras. Tem uma. Existe uma lá, Fábio, mas. Existe. Tem nós trabalhamos. Temos câmeras desse tamanho, micro câmeras, que já tem. Mesmo. Nós estamos usando aqui uma câmera que não dá para mostrar agora. Aquela pequenininha ali, ó, que tá debaixo da outra. Você não tá nem vendo a câmera. Aponta aí para ele. Aí, isso daí é uma câmera, ó. Caraca, isso é uma câmera Full HD. Depois a gente manda para Gabriela até uma foto dessa câmera para ver. Então é uma câmera que custa $200. Então $200? A gente fala de mil, mas é uma câmera de cinema para fazer um Gustavo Lima. Tá. É óbvio que hoje não é nada absurdo. Ela pode ter para fazer o pet shop. Ela pode fazer o que ela quiser. Mas o investimento básico hoje... Esse carinha aqui, que é esse mixer, o que corta as câmeras, custa $300. Esse cara aí? Esse cara aqui. Então vamos pensar, $300. Mil e pouquinho. Isso também eu estou falando o valor em dólar, então a gente sabe quando chega para o Brasil dobra, impostos e tal. Tá. Então vamos pensar que ele custa na faixa de R$3.000. Tá. A mesinha de corte. Se ela colocar duas câmeras, cada câmera daquela mais... Daquela ali, pequenininha. Daquela ali. Mais R$2.000 cada câmera, eu acredito que... Ela tendo um computador, pega um microfonezinho, com R$10.000 ela já tem um kit para fazer. Gabi, nada absurdo. Não é um investimento absurdo, né? Já vista você que tem um pet shop aí. E até legal também a gente passar, é legal essa pergunta da Gabi, porque outras pessoas têm também a mesma pergunta aí. Então, gente, pode mandar a pergunta aqui. Essa, ela tá acompanhando a gente pelo YouTube e me mandou aqui pelo WhatsApp. Quem tiver meu WhatsApp pode mandar aqui que a gente manda a pergunta. Legal. E também a nossa produção tá ali de olho em você que tá aí nos assistindo. Mais uma vez, muito obrigado para você que tá chegando agora. Hoje, quarta-feira, 15 de abril de 2020, nós estamos aqui direto do Centro Histórico de São Paulo, no estúdio aqui da Ação Filmes, falando hoje com dois especialistas aqui sobre esse universo das lives. Aqui ao meu lado esquerdo, Fábio Angelini, embaixador da Blackmagic no Brasil. A Blackmagic que fabrica essa câmera bonitona que está aqui do meu lado. Se você quiser saber mais informações, só procurar lá no Google Blackmagic ou então a Pinnacle. P-I-N-N-A-C-L-E. É isso, né? É isso aí, boa. E aqui ao meu lado direito, o Renan Alves. Ele é engenheiro técnico da Abracadabras. Mais informações, tem lá tem também o Instagram da Abracadabras. Abracadabras com dois E no final. Dois E's. Abracadabras com dois E no final. Com dois E's
no final, e tem o Renan também, tá por lá, quer saber mais informações. De repente, agora, por exemplo, a pessoa quer ter um... Agora, vamos falar sobre... A gente falou sobre compra. Uhum. E agora eu quero... Sei lá, eu tenho... Produzir. Quero fazer um show também em casa. Sei lá, eu toco voz e violão. Não quero fazer pela internet, pelo celular. Eu quero contratar. Sim. Quanto isso me custa? Isso é um valor... Não tem um valor fechado, porque isso depende da demanda. O que você vai precisar? Porque a gente tem várias soluções. Eu vou pegar desde esse pequenininho, que dá para fazer... Porque até o caminhão, nós temos um caminhão, uma unidade móvel para internet já montado. Se você precisar, que nem vou fazer um show, vou para um estádio de futebol, nós temos essa estrutura. Então a gente tenta entender a necessidade do cliente para entregar com valor justo. Porque a gente veio para trazer essa solução. Não somos uma produtora de vídeo que vai te tabelar e te colocar o valor. A gente vai entender a sua necessidade. Porque a gente sabe, né, Renan, desculpa te cortar, porque assim, com essa de... difusão bastante, muita gente querendo live, dos artistas também. Lógico, a gente falou de Gustavo Lima, Mariana Mendonça, Zé Neto Cristiano e tudo mais, porém terão outros níveis de artistas com um poder aquisitivo menor, claro, que também querem divulgar, né? Querem divulgar o trabalho. E assim, uma solução para uma banda que está começando agora, que ainda o budget é baixo. Um custo baixo, a gente faz entre 5 e 7 mil, a gente consegue entregar com qualidade de cinema já. Qualidade de cinema. A gente não entrega inferior, não tem como, porque nós não temos equipamento. Então a gente entrega a solução sempre com qualidade de cinema, nós temos todo esse nicho. Então, 5 a 7, mas a gente vai ter... 5 a 7 mil de investimento. Isso. Ou... caso prefiram, a gente também consegue alugar os equipamentos, caso ele já tenha pessoas que dominem, se aluga o equipamento. Damos treinamento, alugamos ou levamos nossa equipe. Claro, hoje respeitando todas as normas, né, da OMS, tudo, com equipe reduzida, mas nós temos todos esses braços, desde fazer, alugar e treinar. Eu acho que varia que bastante. Precisa. Varia da necessidade mesmo. Vai variar da necessidade. Até porque... eu já venho notado aí muitas empresas querendo prestar o serviço, mesmo serviço que você presta. Exatamente. E aí que tem que tomar cuidado, exatamente. Tem que tomar um cuidado, porque por ser live e tudo, você tem que entender os riscos. Você não pode também jogar um custo lá embaixo e assumir um risco que pode derrubar a imagem da sua empresa e do artista que está querendo mostrar, ele não chegar e não entregar essa... Isso tem que tomar um cuidado muito grande com assim isso. Assim como em toda a área, né? O pessoal começa a ver uma certa demanda, já vai começar a migrar para lá, né? Sim. Então, há de se tomar cuidado também com certeza. Os equipamentos. Vai ter muita gente falando, não, eu faço live para você. Por exemplo, o Renan acabou de dizer aqui que uma live legal, com qualidade de cinema, o valor que ele disse. Aí vai ter nego, vai ter gente que vai dizer assim, cara, faço por metade. Faço pela metade. Ele tá colocando risco, né? Aí o risco, a gente não... não trabalha com esse risco. A gente quer entregar e ter a qualidade. Acho que tem que ter uma diferença isso no mercado, né? Inclusive, Daniel da Ação Filmes, a gente veio falando que eu acredito que com o tempo a live vai crescer tanto, já está crescendo, que vão existir organizações para tomar conta das lives, né? Sim. Então, não existe um preço tabelado. Não tem. Mas deveria ter, assim, olha, existe, por exemplo, um sindicato das lives, alguém para poder fazer isso. Até para tomar controle. Cuidado, né? Tem que ter. Pra tomar porque, cuidado. Sabe, como toda área, tem aqueles leilões de valores. Só que, assim, nós, Abracadabras, não entramos nesses leilões. E como a gente ajuda as produtoras e as revendas, se a gente vê que tem uma produtora, uma revenda, alguma, a gente não compete. A gente ajuda. Óbvio, a gente soma força, porque como nós representamos também fábricas, então a gente está aqui para ajudar a produtora a entregar também o melhor trabalho. Um outro detalhe que nós entramos há pouco, e vale a pena ressaltar também, é que é um mercado promissor, certo? Sim. E muitas pessoas podem querer se especializar nessa área. Isso. Sim. Vocês oferecem cursos, como é que funciona? Começando aqui com o Fábio. Sim, temos os cursos. Tanto nós como fabricante, como a Pinnacle. A Pinnacle, no passado, realizou muitos cursos de edição de vídeo. Eu me lembro que no passado a gente treinava a galera como transformar suas fitas de VHS em DVD. Nossa. E pô, isso foi um boom na época. Eu me lembro que a gente chegava em açougue e às vezes tinha lá uns panfletinhos lá, transforme suas fitas de VHS.
depois virou muito popular, qualquer banca de jornal antes tinha essa transformação, né? Mas a Pinnacle realizou muitos cursos, tem muitos alunos espalhados, uhum. E hoje a gente migrou esse curso, que seria o de edição de vídeo, para os cursos de produção para streaming. Tá. Então a gente explica realmente como utilizar os equipamentos. Em parceria com a própria Abracadabras. A Abracadabras é quem produz para nós esse material. Hoje a gente tem parceiros que também dão aulas sobre edição. A Blackmagic tem um software chamado DaVinci Resolve, que é muito legal. E hoje é dia 15, né? Hoje é o dia de nascimento de Leonardo da Vinci. E hoje então, temos uma live. Vamos fazer uma live mais tarde. Olha só. Olha que coisa legal. Também. E a gente tem ele, o Miguel, da NFT, que vai estar nos assistindo com certeza, e ele que faz a parte de cursos sobre o software. Nós fazemos os cursos sobre a produção. Então a gente vai ensinar como tirar o melhor proveito da câmera, como utilizar o equipamento, como que você deve transmitir, qualidade, como que você vai checar a sua internet. A gente dá todo esse conselho. A live aberta, hoje vai ser aberta. Nós temos duas lives, legal até para aproveitar essa deixa. Nós vamos... daqui para frente fazer muitas coisas juntos, que nós começamos eu tô falando assim, não menosprezando, mas um programete que chama Café com Vídeo. Ele vai ser todas as quinta-feiras, é um programa rápido de 25, 30 minutos. Em maio a gente deve realmente colocar ele no ar, em abril a gente está fazendo vários testes, mas amanhã já vai rolar. E é um programa que a gente chama o pessoal da área do audiovisual. Okay. Então a gente não quer falar ou vender um produto, não é um programa técnico. É um bate-papo. Então a gente vai chamar o cara. Obrigado. Daniel da São Filmes vai estar lá daqui uma semana, a gente já falou com ele. Vai explicar pra gente o que ele já veio fazendo, as ações que ele tem. Então é um programa desse pra gente entreter o pessoal. De novo, nesse momento de live, né? O poder da live tá aí. A gente tem que aproveitar esse momento. É legal ressaltar também do curso, se me permitem. Estamos com um curso aberto, inclusive, de operação de Atem. E a distância. E a distância, online. Não, curso presencial. E com essa, novamente, com essa pandemia, nós conseguimos, juntamente com a fábrica, ter 50% de desconto. Um curso que é certificado... Está mais acessível. Está mais acessível. Tá aberto. A primeira turma já é quinta-feira agora, online. Temos como é que eu faço para conseguir esse curso aí? Isso, entre em contato direto com a Abracadabras, eu posso estar deixando um contato aqui. Pode falar. Se eu pegar, deixa eu pegar aqui o número da o business, né, que eles mandam. Olha só, gente. Isso é muito importante porque é o do momento. E tá tendo. Sim. E temos alunos de igreja. A igreja bombou demais. Fora de São Paulo, né? Gente, a maioria tá tudo fora de São Paulo. País todo aí. O país todo. Me diz uma coisa, Renan. Como que eu... Só volta um pouco falando sobre esse curso. Esse curso, ele atinge desde o público A ao Z, porque o professor, no caso, vai ser o Fábio Angelini, é o próprio embaixador da marca, ele que vai dar esse conhece curso. Conhece muito o assunto, isso. Sabe o que está falando. É um curso realizado pela Abracadabras. Acorda com a câmera na mão. Sim. E nós vamos colocar toda a linha. Hoje nós trouxemos a mais simples, mas no curso vai abranger todas. Nós já vamos colocar todos lá online. O Fábio vai abrir uma sala fechada para esses alunos, onde eles podem estar interagindo com ele, aprendendo a utilizar o equipamento e fazer um streaming de qualidade utilizando essas ferramentas. Perfeito. E o término do vídeo, recebem o vídeo na íntegra. Do curso, né? No final vai receber o curso. E todo. O certificado oficial de conclusão do curso. De quanto tempo? Esse curso, a gente está, como é um curso online, a gente está até falando com a turma no WhatsApp, um curso presencial hoje dura 4 horas, 6 horas. O nosso curso online vai ter mais ou menos a mesma duração, só que a gente vai dividir. Então eu tô falando com a turma. Vamos fazer em blocos aí. Fazer em blocos. Então a gente faz 40 minutos, para, dá tempo do pessoal que fuma, sai, toma um café, bebe uma água. Voltamos, então daqui 20 minutos, voltamos. Aí a gente volta e vai. O legal hoje, além da gente ter um pouco mais de tempo por fazer o curso em casa, no home office, você consegue se ajustar com a necessidade da turma. Então, vamos lá, vamos falar isso. Pô, Fábio, eu não vou poder continuar. Então amanhã a gente faz, então a gente pode voltar outro dia. Criamos já um grupo no próprio WhatsApp, então essa primeira turma aí já tem quase 10 pessoas. Sim, né, tá? Foi muito rápido a evolução. E essa galera já está se falando e até virou meio que... Um network deles. De criar uma rede. Ótimo. O cara, pô, de onde você é? Eu sou de Ribeirão Preto, eu sou de Minas. Ah, eu tô aqui no Rio Grande do Sul. Pô, legal, então quem precisar um do outro já troca ideias. Isso é perfeito. E eu vou deixar aqui o WhatsApp, caso o pessoal queira, é 011, né, que é de São Paulo, 99-102-0655.
Novamente. Repita. 011 de São Paulo, 99-102-0655. Esse é o WhatsApp da Abracadabras, que é onde a gente vai passar o valor certinho, mandar o cronograma do curso, que é importante o aluno também entender o que, que vai ser abordado nesse curso. É legal ressaltar também que é o único curso aqui no Brasil certificado oficialmente pela fábrica. Legal, tá? legal. Ressaltar. Aprender a lidar com tudo, vai aprender várias soluções desse tema que está muito em alta, que é o tema que a gente abordou aqui hoje, o tema que é live. Sim. Bom, Fábio, a gente está aqui com o nosso tempo, nosso tempo já está chegando, ao fim passa rápido, né? Foi rápido, né? Passa rapidinho, né, gente? Com esse tema, a gente poderia, com esses caras que manjam tanto aqui, a gente poderia passar o resto da tarde falando aqui, o Daniel ia trazer uma garrafa de café para a gente vai que vai. Mas eles têm mais compromissos também. Para a gente encerrar aí, se tem mais alguma consideração, Fábio? Acho que é legal e aproveitar isso, esse momento com vocês, mais uma vez agradecendo aí pela participação. Eu acho que é um momento de se ajudar, além de tudo, né? A internet vai nos unir, seja online, né, como estamos fazendo, e tentando sempre levar mais informação. A gente tem um conceito muito legal que a gente aprende muito com vocês, com o próprio Daniel, que a gente estava hoje aqui antes de começar, já olhando os equipamentos. Sim. Pô, que legal, você tem isso, aquilo. E a gente... Que também é um grande conhecedor, né? Não é porque o Daniel está aqui, não, há muitos anos, cara... né? Você falou o repita, eu ia falar que isso eu tenho uma síndrome de meu pai, que eu via Jovem Pan quando eu ia para a escola, sim, então, sim, sete, tipo, repita, você dava até um medo, vambora, ficava doido, né? E as rádios hoje, você vê, terminando aqui para falar de live... Todas estão na internet. Verdade. Não tem como estar. Todas as emissoras de rádio também. Viraram uma TV. Hoje, o grupo Jovem Pan, posso aqui falar, virou realmente uma TV. Hoje eles têm estúdios gigantescos, programas que saíram de lá e foram para a TV, como Pânico, né? Então, realmente cresceu muito. Então, é muito legal a gente participar e estamos se sentindo um pouco de radialistas aqui, né? Você vê que estamos um pouco aqui, ó, o microfone. A gente sempre está por trás, né? Sempre tá por trás aí na frente. Da Jovem Pan, nós que demos o treinamento para eles nessa... Ah, lá é também Blackmagic? Também usam Blackmagic lá. Você tem uma noção, então, nossa, gente? Você quer conferir um pouco mais da qualidade? Então, você salar o site da Jovem Pan tem lá. Tem muita gente, vai entender. A qualidade desses caras. A gente está falando de produto que vai desde uma solução mais simples, como aqui a Gabi do Pet Shop, até para empresas como a Jovem Pan, a própria aqui a Ação Filmes, que também... Sim. Que usa Blackmagic. Já é um estádio de futebol. Vamos fazer um show, uma turnê? Estamos também. Aí também. Então, gente, eu agradeço, tá, Fábio? Eu que obrigado agradeço. Pelas informações. Que quer legal. Deixar seu Instagram, telefone, alguma coisa? Vamos lá. O Instagram é FAB, né? De Fab, _ Angelini. Então, FAB _ Angelini. É isso aí. Certo? É isso aí. Fala que precisar de. Quer saber mais informações sobre a Blackmagic, também sobre a distribuidora, a Pinnacle, né? Pinnacle Broadcast. Isso. Pode falar com o Fábio, que tenho certeza que você vai ser muito bem atendido. Obrigado mais uma Valeu. Vez, viu? Renan, isso. Considerações finais, meu irmão? Cara, eu só tenho a agradecer esse espaço para a gente poder expressar e mostrar um pouco do. Do mundo live, né? Pra galera entender o que tá acontecendo e esse termo que tá na boca de todo mundo e mostrar que hoje é possível fazer uma live com qualidade. Então eu quero agradecer o espaço, podermos estar aqui falando com vocês. Ó, a gente aguarda, as portas estão abertas, a gente aguarda um retorno de vocês aqui falando sobre novidades, falando aí sobre produtos, serviços que podem ser levados aí a quem nos acompanha. E é isso, mais uma vez, em nome de todos aqui, muito obrigado, viu, gente? Valeu, nós muito que agradecemos. Obrigado. Valeu. E você que nos acompanhou pelo YouTube, pelo Facebook, pelo Instagram, o nosso muito obrigado. A gente volta a qualquer momento com mais temas muito legais. Ah, inclusive, você pode mandar também a sua sugestão. Pode mandar pelo nosso Facebook, Instagram e YouTube. Pode mandar a sua sugestão de temas que podem ser abordados aqui, coisas que você gostaria de saber. Para nós vai ser uma honra. A gente manda para a nossa produção e a gente faz uma coisa bem bacana para você. Podcast Executivo fica por aqui. Logo a gente volta com muito mais para você. Um forte abraço. Valeu. Tchau, tchau.